abertura, baixas, recuperação, área trabalhista, fiscal, contábil, recuperação de empresas, serviços de despachantes, certidões, legalizações, cartórios e outros. Agende um diagnóstico 100% gratuito com nosso contador, Manuel Gomes, contador sócio. Telefone 21 999 73 1377. Mapa Assessoria Contábil LTDA, contando com você. Hora de informação exclusiva: o Vasco tem a intenção de contratar Quintero, meio atacante colombiano, 29 anos de idade, camisa 10 do River Plate. Esse seria um dos alvos da 777 para a próxima temporada, levando em consideração que o Vasco suba para a primeira divisão. Se o time se mantiver na segunda divisão, está completamente descartada essa possibilidade. Negociação existe e na próxima semana o empresário do Quintero é esperado no Rio de Janeiro para conversar com os executivos da 777 e do Vasco. O nome desse empresário é Rodrigo Riep e o Vasco já foi informado sobre a intenção do Quintero em deixar o River Plate. Ele está meio incomodado com o fato de não ser titular. Quintero, que joga pela seleção colombiana, esteve recentemente no Shenzhen FC da China, ganhou um caminhão de dinheiro por lá e voltou praticamente de graça ao River Plate, imaginando que teria bastante espaço. Na atual temporada, 29 jogos, 5 gols e 5 assistências. O problema vem agora: dos 29 jogos disputados, ele foi titular em 10 e reserva em 19. O Vasco prometeu ao Quintero a possibilidade de transformá-lo num titular absoluto, em alguém que seria uma peça importante no planejamento para a próxima temporada. O Quintero gostou daquilo que ouviu de forma prévia e pediu que o seu representante se sentasse à mesa com os dirigentes do Vasco para que o projeto fosse analisado de maneira mais ampla. Repito, essa negociação só terá futuro se o Vasco conseguir o acesso para a primeira divisão, e a 777, com a ajuda de Juliano Bertolucci, pretende contratar até 20 jogadores diferentes. A ideia é fazer uma ampla reformulação, até porque a avaliação de que esse atual elenco está bem distante daquilo que a 777 planeja para o Cruz Maltino. Boa tarde, a imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. Meus amigos, o vídeo dessa tardezinha aqui, a gente vai passar aqui a situação que foi falada hoje pelo jornalista Jorge Nicola. E o Jorge Nicola tem passado muitas informações que possam acontecer ano que vem. Possam! Ou a famosa cortina de fumaça e especulações que hoje vive o Clube de Regatas Vasco da Gama. Ainda mais nas situações complicadas e terríveis que vive o clube desde o processo eleitoral do golpe arquitetado nas eleições do Vasco lá no dia 7 de novembro de 2020. Lamentavelmente, temos uma gestão de merda hoje aí comandada por Jorge Salgado e Carlos Osório, que venderam o clube para um grupo norte-americano chamado a 77 Partners, comandadas por Josh Wander, o ex-traficante de drogas, que foi preso por mais de 6 anos em Miami e foi liberto aí em 2019. Temos uma situação que o Jorge Nicola passou hoje, fazendo novamente um alvoroço ao torcedor cruzmaltino sobre Quintero. Mas não é esse Quintero aqui que a gente está mostrando, não. O Quintero zagueiro do Vasco. Quintero do River Plate. E o Quintero, vocês viram aí no começo do vídeo, as estatísticas, tanto na seleção da Colômbia, tanto no River Plate, como também no futebol chinês. Um jogador que é um jovem jogador, que vem com uma promessa, depois não se firmou, e hoje no River Plate é um jogador que joga, que está no banco de está aí no banco de reservas, porque não vem produzindo um bom desempenho no River Plate atualmente. Há pouco tempo teve uma proposta do Santos, que foi recusada aí pelo Santos, porque achou o jogador muito caro. E hoje o Jorge Nicola joga essa situação pro Vasco, aonde seus agenciadores vão vir aí ao Rio de Janeiro, diz palavras de Jorge Nicola, e estarão no Rio para
ver o projeto das 7 partes. A gente bate em cima. Por quê? O Jorge Nicola falou aí. O jogador viria se o Vasco jogar a Série A. Esse é o detalhe. Essa é a logística do clube. A logística das 7 partners, aonde eles já entraram sem contratar jogadores, sem contratar um treinador de ponta. E o Vasco tem o risco iminente de não subir, como o próprio Josh Wander falou na sua entrevista. E aí, tudo que viria dessas especulações faladas aí por Jorge Nicola pode cair por terra. E é por isso que o nosso canal tem batido em cima de todas essas situações, dos canais passadores de pano, jornalistas que passam ilusões, passam euforias ao torcedor do Vasco, euforia de um jogador que é para vir e nunca vem. O Vasco já vem nessa situação pela sua carência de muito tempo sem ganhar títulos devido a más gestões. Por isso, jornalistas passaram a ilusão ao torcedor. E hoje, a 777 Partners vem como os heróis, né? Porque os caras são de fora, são dos Estados Unidos. E é isso que o nosso canal mostra ao vascaíno, a verdade. Porque esses caras são um verdadeiro fracasso, tanto no futebol, tanto nas partes esportivas, que também eles também têm até o basquete aí lá fora. Vamos analisar, torcedor, do que está acontecendo no Vasco. O Vasco passa uma situação complicadíssima na Série B, aonde os 10 pontos se tornou um ponto, e o Vasco tem um risco muito sério de permanecer pelo terceiro ano seguido numa Série B por essa merda de gestão aí comandada por Jorge Salgado. Vamos falar a verdade ao vascaíno. Chega de especulações, chega de trazer notícias que vão vir para o futuro. O Vasco nem sabe se vai ficar, se vai para a Série A. Ninguém sabe. Hoje o risco é muito grande e passar essas notícias é fazer a cortina de fumaça ao torcedor. Esquecer os problemas que vive o Vasco hoje e principalmente nesse escândalo que está tendo aí depois que o Pássaro, né, não conseguiu a sua vaguinha ali na SAF, explanou essa situação aonde saiu esse escândalo aí das passagens aéreas do Vasco da Gama. Tudo depois dessa situação. E a cortina de fumaça vem aí dessa contratação aí dos jogadores do Atlético Paranaense e agora do Quintero, jogador aí do River Plate. Chega de hipocrisia, chega de cortina de fumaça. O torcedor do Vasco não aguenta mais tanta sacanagem no clube. Respeitamos o Jorge Nicola, mas notícias têm que ser sim feitas a partir do ano que vem, em 2023. Não em 2022, onde a equipe nem sabe se vai jogar a Série A ano que vem. Meus amigos, um casaca no coração de todos vocês. Saudações cruzmaltinas a todos. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha. Em amor, em uma só instituição, o Clube de Regatas Vasco da Gama. Uma ótima tarde de quinta-feira a todos. E mais tarde, vamos estar fazendo uma live aí com o Léo Lacerda na torcida vascaína. Um abraço a todos e um casaca no coração de todos vocês. Valeu, pessoal.